Primeiramente, eu vou passar um primer facial em spray, assim. Ele parece uma água termal, assim. Então, eu passo ele antes da maquiagem. Então, eu aplico ele em todo o rosto e eu dou umas batidinhas. O que vai fazer o meu rosto ficar um pouquinho mais preparado para receber a maquiagem. A maquiagem fixa é melhor, dura mais. E você sente o seu rosto assim, como se ele tivesse um plastiquinho, sabe? Eu adoro esse efeito de primer em spray. Tenho que prender o cabelo, né? Porque eu já sou toda estabanada, grudo o cabelo no rímel e já gruda na sombra cremosa que eu vou usar aqui para vocês verem. Agora com o corretivo, esse é líquido também, né? E ele é da Candice Berenice. Eu tô amando ele. Ele tem esse aplicadorzinho assim que parece aquela ponta de passar gloss. E aí eu passo ele em volta, embaixo do olho, né? No cantinho do nariz. É, naquele bigodinho chinês. E se eu tiver alguma manchinha que não seja vermelha, porque o vermelho ele só neutraliza com o corretivo roxo, né? Então, o corretivo roxo, o corretivo verde. Então, no caso aqui, eu tô usando o tom de pele normal mesmo, porque eu não tava com nenhuma mancha de espinha, enfim. Agora, eu vou passar um BB Cream da Avon. Pra quem não conhece, o BB Cream ele é um pouco mais leve do que a base, né? Ele não é tão grosso, então ele tem efeito hidratante também, tem protetor solar, enfim, o BB Cream ele tem sido meu queridinho no momento. Eu não tenho usado muita base, não. E aí eu espalho bem, fica toda brancona assim, e depois com um pincel que tem assim umas duas camadas, um opção que ele tem um pincel do pelinho mais fino e um pouquinho mais grosso em cima, um pouquinho mais comprido. Ele me ajuda a espalhar bem, então eu geralmente uso aquele mais chanfradinho. E agora eu tô usando essa marca desse pó, que eu amei, e é super baratinha, assim. E ela é dermatologicamente testada, tem protetor solar também. Lembrando que o filtro solar a gente deve usar mesmo antes da make. E mesmo se você for sair à noite por causa da iluminação, enfim, filtro solar sempre. Eu não tenho tanto costume de usar, mas estou me adaptando agora. Bom, eu vou usar esse bronzer e um pincelzinho para aplicar blush. Geralmente esse ele é mais curvadinho, né? E eu misturo esses dois tons da Vult. Ele vem em dois tons separados, né? Você pode aplicar um só. Eu misturo os dois e eu passo na maçã do rosto, né? Embaixo, na linha. Passo, esfumo um pouquinho na lateral da testa. Isso pro contorno do meu rosto, né? Embaixo na papa para dar uma escurecida e em volta do nariz. Eu acho assim, eu acho que é legal você procurar na internet e ver qual é o formato do seu rosto. O meu rosto geralmente ele cai como formato de coração, assim. Então, você pode ver que meu queixo é mais fino. Então, eu não posso fazer um blush muito marcado, muito fino e até a boca, porque senão vai afinar mais ainda a parte de baixo e vai ficar estranho. Agora, com um lápis universal, esse é da Vult também. Eu amo a cor dele. Assim, pra sobrancelha é um dos que eu mais gosto. Eu vou fazendo pelinho por pelinho e preenchendo toda a sobrancelha. Agora, esse é um blushzinho mais rosadinho e ele tem uns brilhinhos. Ele é da Max Love e eu amo ele também. E agora, com uma sombra branca, eu vou fazer a iluminação embaixo da minha sobrancelha pra dar uma arqueada. A dica é, se você tem a pele mais escura, não usa sombra branca porque vai parecer que é sombra branca. Essa é uma paletinha da Avon e na realidade ele é um perolado mais puxadinho pro rosa e eu vou passar ele no interno do olho, no canto interno ali pertinho do nariz, pro meio do olho. Na realidade é só para fazer uma base, então você pode usar qualquer sombra clara aí. Aí agora eu vou fazer um risquinho com uma sombra preta, qualquer sombra preta, bem rente aos cílios, assim, e só na lateral. E depois eu vou dar uma esfumadinha nela, pra fazer um cantinho que deixa. Esse cantinho com a sombra preta, ele deixa os cílios mais volumosos nessa região. E com o um pincel mais fofinho, eu venho e dou uma esfumada nesse preto. E aí eu esfumo esse cantinho de fora pra dentro. E ele fica bem rente à sobrancelha. Agora, com um tom mais pro marrom, eu vou fazer a lateral do meu olho. Eu adoro fazer esse duo, assim, né?
chamado geralmente de verde epoque, né? Quando é mais claro dentro e mais escuro fora, assim, pro rosado e pro marrom. Com o pincel de esfumar, eu vou esfumar agora esse marrom também, né? Na lateral e marcar um pouquinho esse côncavo, que é essa curvinha que a gente tem em cima do olho, que é o que eu tô fazendo agora. Mas o que eu acho bem bacana é que, na realidade, deixa eu contar essa parte, né? Eu passei o lápis branco embaixo, dentro do olho, como eu sempre faço, e o lápis preto por fora. Então eu já tinha feito essa parte, mas eu acho que a câmera não pegou, não sei por quê. E agora eu já vou vir com um glitter que é de uma paleta da Monster High que eu tô amando. Já fiz uma make aqui mostrando como fazer a Draculaura, se não me engano, eu fiz a make dela. Só que se você não tiver esse glitter cremoso em casa, você pode. Eu tô usando agora um preto em cima, né? E o marrom eu vou pôr em cima do marrom. Então é só você copiar as cores. As cores que você passou de sombra, você vai passar de glitter. Só que se você não tiver, pode usar um primer de olho mesmo e usar um glitter solto pra make, que também super funciona. Agora eu vou passar um que era mais próximo do marrom e mais pro dourado, enfim. E aí eu vou passar nessa lateral. E assim, eu acho bem legal fazer tipo um olho com bastante glitter pro carnaval. Pelo menos eu amo de paixão glitter. Então tem gente que não gosta, então vai se você gosta e segura o look. Eu dei mais uma esfumadinha ali em cima no côncavo depois que eu finalizei o glitter para ele ficar mais marcadinho. É só você pegar um pincel bem fofinho e uma sombra marrom e dar essa marcadinha. E agora é opcional, esse é um delineador de glitter da NYX e aí eu resolvi passar ele, que tem uns glitters bem lindos também. E ele é azul, então, tipo, tá tudo colorido o olho, né? Mas eu amo. Passei o Curvex, Curvex geralmente 30 segundinhos ali em cada olho pressionando. E aí agora essa é uma máscara da Mangá, na realidade ela já acabou, eu trouxe ela de fora, não sei onde vende aqui, mas eu gosto do pincel dela pra arrumar os cílios. E depois eu tô usando essa da Maybelline, que é a Colossal, se eu não me engano, essa amarela com roxo, que eu tô tampando com a mão agora, não vou lembrar. Mas eu não usava ela, eu usava a The Falsies. Essa também é da mesma marca e tem um pincelzinho mais fininho, então eu gosto de usar na parte de baixo dos cílios. Então, acho que fica também um efeito bem legal, fica efeito de olho de boneca, assim. E agora eu tava super na dúvida de que batom usar. Esse batom é da Monster High também, ele é um pink bem lindo. Só que eu acabei passando um baby lips mesmo, assim, bem nude, né? Ele é bem cor de boca, assim. Aí na câmera ele vai ficar meio rosadinho por causa da iluminação que tá bem branca. Mas ele é bem cor de boca. E é super hidratante, então eu adoro. Agora eu vou mostrar o resultado final pra vocês. Então a make ficou assim. Com muito glitter nesse olho, muito brilho, porque é carnaval. Coloquei uma argola na orelha. Coloquei vários anéis, assim, uns falando de aqui, porque eu adoro anéis. E eu acho que, assim, quando você coloca muitos anéis, muitas pulseiras, coisas do tipo. Tinha uma professora que, quando eu fiz faculdade de moda, ela falava pra mim, né? Que quando você enche as extremidades de anéis ou pulseiras, desfoca um pouco da sua barriga. E a pessoa sempre. Mulher sempre quer tirar um pouquinho o foco da barriga, né? Então, enfim. Aí eu coloquei um relógio, porque eu gosto de ficar vendo a hora, acompanhando tudo. Tipo, com o celular é ruim pra ficar lá. E aí eu escolhi uma blusinha assim, uma cropped. E se eu não me engano, essa aqui é da loja da Rogalucci. E ela é de oncinha e tem essa estampinha aqui de coração pink. Coloquei da minha loja. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. A pessoa tá andando aqui na cadeira. Ó, é uma correntinha, ela. É uma corrente de corpo. Ela começa aqui em cima e aí ela prende até aqui atrás, olha. Ela vem e prende aqui atrás. E aí é uma corrente de corpo. Ela fica penduradinha, ó. Dá pra ver o enfeitinho? E tem lá na minha loja virtual. E aí eu coloquei ela por cima da blusinha. Coloquei um cinto que eu ganhei da minha madrinha, com uma fivela, tipo, dourada também pra combinar. Coloquei uns shortinhos jeans preto, assim.
Ele é, tipo, mega curto. Mas, enfim, porque a gente tá indo pro ensaio da escola de samba, então... Né? E coloquei uma sandália preta, de franja. Deixa eu mostrar pra vocês, assim, que eu acho que vai ficar melhor. Peraí, vem aqui comigo. Olha, ela é assim, ela não é muito alta, o salto é super quadradão. Eu gosto de dançar com um salto mais fino, mas eu vou com esse porque eu tô muito cansada hoje. E aí ela tem um monte de franjinha aqui na frente que ela balança quando vai sambar, entendeu? E aí é essa. Então o celular eu deixo no bolso, eu deixo no bolso de algum amigo meu. Não vou levar a bolsa, nem com batom, nem com nada. Talvez eu deixe o batom, tipo, no bolso, depois eu deixo no carro. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de se arrumar um pouquinho comigo. E partiu, né? Vamos pro samba, que na realidade tá chovendo. Não vou falar que tá uma noite linda, porque, tipo, tá muito abafado, mas tá chovendo, graças a Deus. Porque quase não chove aqui nesse lugar, meu Deus do céu. Tá precisando chover. E, na realidade, tá chovendo, mas a quadra é coberta. Então, super tranquilo. Mas tá muito calor. Então, que chova mesmo pra ver se refresca, pra ver se para de faltar água. Bom, meninas, é isso. Peraí, deixa eu... Meu celular morreu aqui. Não sei o que houve. Do nada, ele dá uns pitis loucos. Peraí, apareceu. E eu vou mandar vários beijos pra várias meninas que estavam pedindo beijos, né? Pra várias leitoras. E eu vou mandar alguns beijos, tá bom? Se o seu beijo não vier agora, não fica triste, porque ele virá em algum momento, tá bom? Então eu quero deixar uma big beijoquinha pra Giulia Carúcio Operada, Insta Vaidosas Beleza, Carla Vitória, beijoquinhas, Beatriz Castro, beijocas, Natália de Carvalho Viana, Renata Cardoso, beijoquinhas, Carol Martins, Sofia Policarpo, Milena Silvati, Larissa Augusto, Tassi Underline Barbie Underline Diva, é um Instagram, e o nome da menina é Maria Eduarda, o nome da leitora, beijoquinhas, minha xará, Sophie Torquato, eu acho que é assim que se fala, beijoquinhas, e Milena Rodrigues. Uma big beijoquinhas pras meninas também, que eu não falei aqui, mas que eu vou anotando, e pro vídeo não ficar muito longo de beijos, assim, um vídeo só de beijos, eu vou mandando aos poucos, e é isso, mas sinta-se beijada também por mim aqui. Bom, eu não falei é o nome isso, e eu espero que vocês tenham gostado de passar esse tempinho se arrumando comigo, e até o próximo vídeo.